Terminei, terminei a comida dos nossos irmãos moradores de rua. Pessoas maravilhindas, estou aqui, acabei de terminar de fazer a comida, virei encher as marmitas. Eu ia fazer omelete, mas deu muito trabalho para poder virar, tava quebrando tudo, eu resolvi fazer ovo mexido delicioso. Então o cardápio de hoje é arroz, feijão, ovo mexido e batata frita, gente! Tudo uma delícia! Feito com muito amor no coração. Eu quero agradecer a cada um de vocês que estão me ajudando a continuar a levar amor ao próximo. Juntos nós somos mais forte. O pouco com Deus se torna muito amor ao próximo. Amor ao próximo. Esse é um ato de amor e eu carrego no coração. Hoje a marmita vai dessa maneira, gente. Muito simples, né? Um arroz, um feijão, um ovo mexido e uma batata frita. Mas aqui dentro não tem só esses alimentos. Aqui dentro tem amor. Aqui dentro tem amor, carinho e gratidão. Um beijo para cada um de vocês. Fiquem com Deus!